Ah, mas eu só vim trazer meu PC. Relaxa, tô brother. É o seguinte, aquela novinha ali que eu tô vendo ali. Novinha? Mano, nossa, que novinha, velho. Aonde? Nossa, ali não tem cor, ó. Fazendo nossa, exercício mano, lá? Do jeito que eu gosto, magrinha, velho. Nossa, mas aí, você conhece ela? Ah, então, né? Mais ou menos. Não conheço muito, nunca troquei ideia, assim. Vamos fazer assim, então. A gente usa o pretexto que eu tô gravando pra você chegar na mina e desenrolar alguma coisa. Pode ser, vamos desenrolar bonito com ela. Vamos lá, vamos lá. Nossa, ela gata demais, velho. Vamos lá, cara. Vocês vão ver só, velho. Gata ela? Nossa, demais, velho. Nossa, cara aí treinando. Será que ela vai dar moral, velho? Nossa. Olá, tudo bem? E aí, moça? Jéssica. Você vende sempre aqui? Às vezes. Não, é que a gente tava gravando, eu falei aqui, eu te achei muito lindo. Obrigada. Olha, você é muito bonito. Não, chega não, assim, não, já chegou assim. Realmente é muito bonito. Com todo o respeito. Não sei se você namora. Namora? Não, sou solteira. Solteira? Olha. Olha, como diz o médico. Mas tá treinando? O que você tá fazendo? Estou fazendo aqui. Caramba, aí atrapalhando o treino da menina, mano. Atrapalhando o treino seu. Já desafia a menina aqui, já manda um desafio pra ela aí. Então, é o seguinte, eu desafio você, então, pra gente se conhecer melhor, a gente conversando também durante o vídeo. Aí quem sabe você não me passa seu zap, Instagram. Nossa! Olha aí que você gosta de mim, alguma coisa, não sei. E aí? Pode ir acontecer, né? Menos você não tem. Eu acho pouco provável pela cara dela aí. Tô louco, assim, por quê? Como assim? Vamos, eu topo fazer o desafio. O desafio que você quer fazer. Você topa fazer o desafio? Se ela perder, ela vai te passar o seu WhatsApp pra você. Pronto. Se eu perder, você me passa o WhatsApp. Passa. Ó, demorou, vixi. Olha. Então vai, o desafio é quem faz mais levantamento aqui. Vai ser meio injusto que ela já tava fazendo, né? Vai estar meio cansada. Não, então, o que importa tô facilitando o trampo pra você aí, ó. Com certeza. Eu mereço, né? Você é quem faz começar? Mais. Não, eu vou te começar. Vai, quem faz mais? Já tá gravando, já. Eu vou contando, eu conto. Com certeza eu vou arrumar pra você. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 35. Caralho, eu vou perder essa porra. 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 61, 61, 62, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 60, 61, 61, 62, 63, 64, 66, 67. Você tá ligado que eu não treino perna, né? É, eu sei. Nossa, a mina tá focada no objetivo de não deixar você levar o WhatsApp dela. Porra, você me achou tão feio assim. Nossa, que bocado. Vai lá, faz por merecer agora, né? Porque, pelo amor de Deus. Você pode segurar por mim? Segura. Nem teve dó do cara, mano. Vai lá, você fez 70. 70 repetidas. 70. 70, mas não consegue, Fabrício. 1, 2, 3, 4. Tá leve. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, vai buscar, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, eu vou te desafiar, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77,
78, 79, 80, 81, 82, 83. Olha! Eu quero seu zap. 90. Eu vou ter uma chance? Tá meio exercício aí, mas tá valendo. 95, 96, 97, 98, 99, 100. Tá bom. Bom, né? Tá bom. Você não vai me desafiar? 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 120. Nunca vai acabar. 22, 23. Eu tô vendo esse cara treinando fodido que eu treinei de frente. Ela tá indo embora, tá fugindo. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 51. Ah, 150. Fabrício, eu vou tentar. Vou tentar, tá? Com todo respeito aqui. Vou tentar conseguir o WhatsApp da moça aqui. Então, se eu fizer mais consegui. Que você, se eu fizer mais que você, ela vai dar o WhatsApp pra mim. Não vai ser pra você, não. O que é isso? O que tá acontecendo? Olha lá. Aprovou. Você gostou mais dele? Olha. Não gostou de nenhum dos dois? Ah, agora fiquei triste. Nem vou tentar mais. Não. Tô zoando, não. Se eu fizer mais, você me dá o seu WhatsApp? Não, é aquele, agora vai ser um... É aquele assim. Ditado assim, tá? Fabrício é bom. Agora junta com o médico. Aí é top. Vai, filma aí, filma aí. Deixa eu tentar fazer. Mas lembrando que você fez meia execução, tá? Meia? Ah, não, mas é, o que você não tá fazendo nas perninhas aqui? Cresceu? Olha! Cresceu as perninhas? Dois. Tá leve mesmo, sim. Três. Dois. E umas amigas. E as amigas aí? O que tá acontecendo? Cheguei pra ajudar, né? Você ficou sabendo aqui? Eu desafiei ela a me passar na extensora, se ela perdesse, ela me passar o zap. Quantas repetições você fez? 60. Eu fiz 150. Mas amiga, qual o treino que a gente deu hoje? Tá mentindo? A gente já treinou. Já treinaram? Tem que ter desconto. E aí, moço? E aí? Acho que você vai dar certo. Tudo bem? Tudo bem. Pera aí, vou marcar a galera pra tu aquecer. Caralho, merda, eu nem vou me concentrar aqui no cima. Deixa eu voltar aqui. 58. Você viu as minas ali, pai? 60, 61. E as minas ali, merda? Eu vi. Suas amigas? Suas amigas? Nossa, Jéssica. 70, 72, 73, 74, 75, 76, 77. Vai, 78. 80, 102. 103. Já tá aí? 105, 107. Você vai ter que passar o zap pra nós dois. É. Pra nós dois. Não, eu sou egoísta. Não, e se você é egoísta, eu sou egoísta duas vezes mais. 20. Tchau. Tô fazendo mais rápido, pai. Deixa a mina pra mim, vai, ó. 8, 9, 30. 51. Falei, velho. A morena passou aqui, eu distraí. Caralho. Nossa. Ó, agora esse mato é meu. Só que pra não deixar o amigo triste, tem que passar o WhatsApp das amigas pra ele, né? Passa o Instagram, viu? Vai dizer pra você. Não, Instagram não. Instagram não, é difícil. O combinado foi o WhatsApp. É esperta ela, entendeu? É esperta. Agora passa seu WhatsApp aí. Agora falando sério, você treina há quanto tempo? Uns 2 anos e pouco. Dá pra tirar a blusa? Tá. Aí que mete. Não, mete, se sumir. Vamos ali comer então. Você quer que tá? Olha, Caramba. E toma a cintura finíssima. Finíssima. É modelo, é? Trabalha com modelo, essas coisas? Sou dançarina. Você é dançarina? De quê? Funk? Tudo. Tudo? Formada e tal? Sou profissional. Olha. Caramba, então quem quiser contratar, deixa o Insta aí pra galera. Deixa o seu Insta. Jéssica Aguiar. Jéssica Aguiar. Com G, viu? Lembrando. Jéssica com G? Com G. Jéssica Aguiar.
Tenta agora desenrolar seu o WhatsApp da sua amiga lá pro Fabrizio. É, desenrolar, né? Só pra mim, né? Só pra você, que já tem o dela, entendeu? Não, não, eu sou egoísta. Apresenta suas amigas aí. Essa é a Camila. Camila? Mila de Camila. Ah, não. Obrigado. Tá. Assim, ela acabou de... O Fabrício acabou de perder um desafio, na qual ela ia passar o WhatsApp pra ele, na verdade agora ela vai passar o WhatsApp pra mim. Só que ele ficou carente, entendeu? Ele ficou sozinho nessa brincadeira, entendeu? Entendeu? Aí assim, ela falou que tinha duas amigas aqui, aí né, a gente tá tentando desenrolar aqui. Qual é o desafio? Então vamos fazer um outro vídeo aqui agora, vai ser o próximo vídeo, porque ele vai tentar merecer o WhatsApp de vocês. Você, de uma de vocês duas, ou de vocês duas, não sei. E Fabrício, o que você acha? Eu? Fazer um vídeo com... Tentando conseguir algum... ótimo, velho. Tá achando ótimo? Ah, cara, ela não gostou muito, não. Não gostou? Secando. Finaliza o vídeo aí, Fabrício. Então, galera da MTV, é isso daí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal, curta, compartilhe. E não deixe de me seguir no Instagram, @ Fabrício. Vocês têm Instagram? Jéssica Aguiar, viu? Olha. A cara inteira. Olha. A menina fugiu de você lá. Fugiu, mas então, não vai deixar o WhatsApp, não. Deixa seu Insta pra galera. Meu Insta é Mila Baxter. Ah, isso aí. Demorou. Bom treino. Mas isso aí, rapaziada. Próximo vídeo, então, você tenta, hein?